Esse foi o canto do Fringila, Monte Fringila, ou Tentilhão montês, uma espécie residente da Europa e migratória do norte da África, norte da Ásia, Estados Unidos e Canadá. Possui em torno de 16 centímetros de comprimento e sua alimentação consiste à base de sementes e insetos. Até a próxima. Tchau, tchau.